Bem aqui ao lado aqui, tem dois carros ainda submersos. A polícia ainda monitora todo o trânsito nessa região, mas pode chover a qualquer momento aqui na região de Caieiras. Olha, essa chuva toda veio da região de Campinas ontem à noite. O Salomão já está comigo em Campinas? Cadê o Salomão em Campinas? Cadê o Salomão em Campinas? Uma situação prática aqui, né, Salomão? Mas também Campinas é uma coisa diferente. Porque essa chuva veio daí, eu tenho a impressão que a situação foi muito complicada de ontem para hoje também. Pessoas morreram em Campinas, no Salomão? Infelizmente, viu, Datena? Tivemos duas mortes na região metropolitana de Campinas. Essas duas mortes registradas na cidade de Itatiba. Um homem que se recusou a deixar a casa que estava sendo invadida pelo transbordamento da água do rio Atibaia. Ele foi arrastado pela correnteza e acabou perdendo a sua vida. A outra morte, uma morte trágica. Esse menino tomou um galinho ainda, zero. Acabou levando uma descarga elétrica, não resistiu, também morreu. São duas mortes, portanto, contabilizadas na região metropolitana de Campinas, e tem muitos prejuízos, não só. Não, peraí, não faz isso não, porque senão ele vai. Do rio Atibaia, na cidade de Itatiba e também na cidade de Salto, viu, Datena? Olha, o Juliano parece que fez reportagem aí. Eu vou pegar minha... Assim. Eu pedi a outra reportagem, tem outra reportagem aí. Que vai? Por gentileza, outra reportagem aí. Não vai.